Já pensei no que eu quero que faça. Bom, então fala, o que a senhora quer? Você tem que me ajudar a me livrar dessa aproveitadora. Tem gente que não aprende. Meu irmão realmente te ama. Você jura que não sente nada por ele? O Álvaro me magoou muito. Mas e se ele mudasse? Você sempre foi um fracassado. O único fracassado aqui é você. É? Porque a única coisa que conseguiu foi a base de arrancar dinheiro de uma mulher com mentiras. Hoje, 3:30 PM. Chamo, Angela. O que você disse? Contigo, sim.